Olá, senhoras e senhores, meu nome é Renato Santos, massoterapeuta. Sejam muito bem-vindos ao canal Libertador de Dores. Antes de chamar o primeiro cliente, eu quero que você se inscreva no canal, acione o sininho e ó, dá um joinha, porque a conversa hoje vai ser sensacional. Porque o cara que eu vou chamar aqui, ele é um nômade, ou melhor, mochileiro, o andarilho. Vamos conhecer ele, senhoras e senhores, JP. E aí, JP? Aê! Beleza, mano? Beleza, cara? Seja muito bem-vindo. Senta aí, Opa! cara, pra gente bater um papo. Já gostei, já gostei. Gostou? E aí, tá se sentindo bem com o roupão? Eu tô me sentindo, tipo, eu tô me sentindo rico, cara. Sabe aquelas banheironas que joga essência de não sei o quê? Eu tô me sentindo Achei rico. que você ia falar banheira do Gugu, pra jogar sabonete. Não, não tem Ah, aqui não, pô. não? Não, hoje Ah, então, não. tchau, obrigado. E aí, Jorge? Ih, Cara, vamos conhecer um pouquinho sobre o JP. cara. Bora. Você é da onde? Eu sou de São Paulo. Nascido em São Nasci em São Paulo, Paulo. capital mesmo. É. Eu achei que você era de Fortaleza. Como que é a sua história de Fortaleza? Porque eu achei que você era de lá. Não que você tenha sotaque, mas é que eu vi muita história sua em Fortaleza. Não, é que eu fui pra Fortaleza, é que eu fiquei um ano morando em Fortaleza. Eu fiquei 2018, 2019 lá. Porque assim, cara, sabe quando tua vida tá de saco? Você tá de saco cheio já das coisas? Você tá andando em círculo. Eu falei, cara, eu não sou assim, velho. Eu gosto de sair, de viajar, de mudar. Aí eu larguei tudo aqui e fui pra Fortaleza. Quer dizer, eu fui assistir o filme Mamma Mia, assisti o filme, acabou o filme, eu falei, quer saber? Eu caí fora de São Paulo, um mês depois eu tava em O Fortaleza. filme te inspirou então a O sair de filme São inspirou. Paulo. Mas. Mamma Mia 2, não Mamma Mia 1, Mamma Mia 2. Uma E tem a 62. frase, a vida é curta, o mundo é grande, eu quero criar memórias. Caraca. O que você fazia em São Paulo antes de ir para Fortaleza? Assim, eu sempre trabalhei a vida inteira nesse meio, que é rádio, TV e teatro. Só que chega uma época da vida, cara, que sabe quando tá tudo andando em círculo? Você não tem mais aquele desafio, você não tem mais aquela coisa. Você fala, meu, putz, eu já fiz de tudo. Cara, já fiz novela, já fiz programa de televisão, já fiz rádio, já fiz. E eu precisava de um pique novo, eu precisava de alguma coisa. Porque você chegava no lugar, um ano depois, tava as mesmas pessoas falando as mesmas coisas, seus amigos reclamando do mesmo assunto. Eu falei, ou o problema sou eu, ou o problema são eles. Eu falei, quer saber? Vou sair por aí, vou me renovar, vou me reciclar, vou começar do zero. Mas aqui em São Paulo mesmo, você já trabalhava com humor. Já. Tá. Não, o humor sempre teve presente, né? Tudo que eu fiz, menos novela, novela foi o negócio foi sério, mas rádio, teatro, até as próprias peças, independente do show, era tudo mais voltado para comédia. Tá, e quando você foi para Fortaleza, você foi para lá se especializar no humor? Porque lá parece que é a terra do humor, né? Ah, eu ensinei os caras lá. Eu que ensinei os caras. Falei, galera, faz humor assim, ó. Não, cara, lá foi difícil me adaptar no humor lá. Foi difícil, cara. Foi complicado, porque assim, lá. Como que eu vou explicar o humor cearense? Eu sei, Como que eu vou explicar a fuleiragem o humor cearense? cearense é sem limite, os Não, caras não têm total, cara, limite. total. Só que eu tinha um problema porque assim, como a maioria de lá, o stand-up tá crescendo muito lá em Fortaleza agora, mas ainda é muito forte os personagens. E quando você tá de personagem, você pode falar o que você quiser. Quando você tá de cara limpa, e eu ia de cara limpa, você não pode falar tudo que você É, quer. exatamente. É diferente. E eu, quando eu fui pra lá, fazia muito tempo que não aparecia mais na televisão, que eu não tava mais na mídia. Então eu cheguei lá como, putz, um paulista. Ah, por que que esse paulista que saiu de São Paulo vem pra cá? O cara só tá se lá e veio aqui. E aí eu tive dificuldade pra me adaptar. Porque lá tem muito duplo sentido, mas você tá de cara limpa, os caras falam assim, não, não, pô, teu show tá muito pesado. É porque você não tem a máscara, né? Não tem... É a É. história do palhaço, né? O palhaço pode aprontar o quanto ele quiser, brincar com a mulher, brincar com a criança. Se ele tá de cara limpa, ele brincou com a mulher pode não gostar e ele se É, prejudicar, né? mas a galera lá me recebeu super bem, Teatro do Humor, Piadaria, no Beira Mar Grill, me apresentei em todos esses lugares, a galera me recebeu muito bem e foram me dando os toques. Até eu cheguei a ficar fixo no Teatro do Humor. Legal. Me fala uma coisa, né? Você foi lá para Fortaleza, chegando lá, o que que você fez exatamente lá? Isso você já Não, falou, isso você já falou, não, isso você já só pra falou. reforçar, porque eu só me ferrei. Não, lá, eu fui pra lá, eu falei, eu vou trabalhar na minha área, né? Então eu fui caçando, eu cheguei a gravar pra Nordeste TV. Antes de fazer show, eu entrei pra Nordeste TV, que tinha um programa lá que era o Pode Contar, eles estavam reformulando, e aí foi que surgiu o Bora Lá. Surgiu lá, que antes era despirocando pelo Brasil. Bora Lá do formato que é hoje, surgiu lá. E aí depois eu comecei a fazer os shows também, só que aí o programa, ele virou 2019, ele saiu do ar.
Não foi culpa minha. Não foi culpa sua, não. Não foi, não. Já tava meio pra sair. Até porque a Nordeste TV saiu do ar. Até porque também, se você falar que todo programa que você vai, ele sai do ar, a gente encerra agora. Não, isso aí já tem outros, não. É, não, porque vai que, né? Não, isso já tem outros comediantes que já fazem isso muito melhor que eu. Tem mesmo, eu conheço. Eu não, tanto é que, pô, quando eu tava em São Paulo, eu fiz o Zoação lá na Rádio Globo com o Márcio, Ramos, e o programa continuou um tempão, né? Mesmo depois de eu ter saído. Você tem uma peça também em cartaz? Tem uma peça, a banheira. A banheira. Tanto é que eu já vou pegar esse roupão aqui, ó. Já vou levar lá pro teatro, vou entrar de roupão agora. Teatro Maria Della Costa, todo final de semana, Teatro Maria Della Costa, peça A Banheira. Pode ir lá que você vai dar muita risada. Você está em cartaz nessa peça há quanto tempo? Eu entrei quando eu voltei para São Paulo. Então eu entrei em julho de 2019, mas a peça está há 6 anos em cartaz. 6 anos já? Eu já Uau, é sucesso. Anos aí, por aí. Então você está 2 anos que está nessa peça, na banheira. Isso. Vocês ensaiam ainda? Não ensaio. Eu nem ensaiei, cara. Eu nem ensaiei. O que aconteceu? Quando me chamaram pra fazer, eu tava em Fortaleza, não podia vir. Aí depois de uns meses eu falei, agora eu posso ir. Aí mandaram o texto. Só que assim, era já pra chegar, meio que fazer. Aí eu falei, beleza, vai ter ensaio. Não, decora o texto e vai vendo o vídeo. Foi assim. Aí decorando o texto lá, no avião, passando o texto ali e tal, não sei o que lá. Chegou no dia da apresentação. Olha, você lembra da do vídeo, né? Então aqui lá você vai pra lá, aqui lá você vai pra lá, vamos lá, se trocar, começar. E foi. Mas a primeira apresentação eu tava muito concentrado. A primeira eu não improvisei. Porque, meu, você entra com toba assim, né, cara? Não passa nem agulha no negócio. Tá muito nervoso. Aí você vai relaxando. Mas foi, assim, as duas. Eu fiz o primeiro final de semana pra teste, pra ver, uhum, tal, não sei o quê. Aí ainda tinha um outro ator que ia fazer mais 2 semanas e depois eu entrei de uma vez. Entendi. E aí, mas assim, eu gosto de entrar em trabalhos assim que já começaram. Porque assim, você tem. Você não fica aquele período todo, aqueles meses de ensaio, e já tem que entrar no ritmo da galera. Sim. Esse desafio eu gosto. Com relação hoje em dia ao teatro, como que você vê? Tá valorizado o teatro? As pessoas vão pra assistir mesmo? Cara, assim, o teatro, ele na verdade, assim, ele passa por fases. Ele passa por etapas. Então tem etapas que vai. Tem meses que, putz, lota. Por 2 meses lotou. Você fala, tô por cima da carne seca. Passa 3 meses vindo 50 pessoas. Mas não é que a peça é ruim ou tal. É que o público mesmo, assim, as pessoas não têm muito hábito de ir pro teatro. Você vê, cinema, cara, lota pra rodo. Teatro, não é. Então a gente tenta fazer todas essas campanhas que tem de popularização do teatro pra levar o pessoal mais pro teatro. Cara, me conta essa história de que você quebrou. O que você fazia pra você ter quebrado? Então, cara, o que aconteceu? Eu tinha um estúdio. Aí você já imagina. Que tirava foto, fazia vídeo, aquela coisa toda. Aí todo mundo quer permuta, quebra. Não, mas na verdade, assim, no começo foi bem e tal. Só que não era o que eu queria fazer, cara. Sabe quando você faz só pra, tipo, putz, meu, vamos fazer aquela coisa que eu falei. Queria uma coisa diferente, queria uma coisa nova e tal. Mas não era bem isso. Aí eu não fui cuidando, acabei quebrando. Eu falei, cara, eu tenho que fazer uma coisa que eu gosto, tenho que fazer uma coisa que, tipo, dê minha essência, uma coisa assim que, pô, me faz bem. E foi aí que surgiu o Bora Lá pelo Brasil, mas ele começou como Despirocando pelo Brasil. Porque eu apresentei um programa chamado Despirocando, a minha empresa chama Despirocando Comunicação. Então eu despiroco a vida toda já, né? E aí eu comecei a trabalhar em cima desse projeto, porque eu sempre gostei dessa coisa do mochileiro, porque entre um trabalho e outro, eu botava a mochila nas costas e saía por aí. Só que, pô, na época não tinha Instagram, não tinha nem o... 1900 e sei lá quando, porque é... É, lá vai. É, na época do Ari Toledo. É, na época 1900 do Ari Toledo. E aí eu queria voltar a fazer isso, eu queria voltar a fazer coisas que me fizessem bem, que me dessem vida e energia. Aí eu comecei a ver os canais e tal, e eu vi que, meu, que isso era muito possível. Uma coisa que eu pensei desde os 6 anos de idade, eu achava que era impossível, eu vi que era possível. Tem vários canais lá, isso eu tô falando de 2016, 2017, por aí. Bom, os caras indo de Kombi, os caras indo de bicicleta, moto, ou com motorhome, ou com carro mesmo. Eu falei, caramba, é isso. Só que eu tô quebrado, eu preciso de grana. E os caras juntavam grana pra viajar, eu não tenho. Vou transformar isso num projeto. Aproveitar que eu já tenho experiência. E aí foi, 2017, 2018, 2019, 2020 eu consegui sair. De Despirocando, eu mudei pra Bora Lá, porque Despirocando lá é uma outra coisa. Isso que eu ia te perguntar, da onde que veio esse nome? Despirocando. Despirocando? E o significado, porque... Despirocando, na verdade, o que aconteceu? Esse é o nome.
de um programa de TCC de uma amiga que eu ajudei a formatar lá. Só que eles já tinham o nome. Então, muita gente que faz, televisão, jornalismo, eles me chamam pra ajudar no TCC. Aí eu, ajudo, vambora. E esse nome do Spirocano. Aí eles apresentaram tal. Aí um ano, dois anos depois, quando eu tive a oportunidade de apresentar o meu programa, eu falei, posso usar o nome? Pode. Aí eu usei. Aí fiquei usando até hoje. Mas qual que é o significado de Spirocano? Lá, lá. Em Fortaleza, Despirocano significa botar a p*** fora. Botar a p*** pra fora. Despirocar, tirar a p***. Eu descobri isso depois. Legal. O cara... Aí eu chego lá. Não, porque eu cheguei. Eu cheguei para o patrocinador. Tu meteu um projeto despirocando pelo Brasil. Os caras me dei. Claro, entendi. Não, porque quando eu tava na Nordeste TV, não, porque eu ia fazer assim, né? Despirocando e tal, assim. Aí ela ficava me olhando, a Beth. Beth, beijo para você. Você e o Paulo que me abriu as portas lá. Nunca foi assédio, Beth. Sempre foi inocência. É. O despirocando. A Beth ficou com uma cara. Merda, esse nome. Ela ficou sem jeito de falar. Mas você não sabia. Eu não sabia. Sabe quando eu descobri isso? Eu tava com um esqueminha lá com uma mina lá em Fortaleza. Aí antes dentro do carro ali, se pegando e tal, não sei o que, naquela hora depois de se pegar. Aí tal, conversa vai, conversa bem. Aí falando um pouquinho e tal. Ela falou assim, sabe o que significa despirocando aqui? Eu falei, não. Aí ela que me contou. Caraca, mas na verdade ela falou isso foi por quê? Por conta do projeto, porque ela tava jogando uma direta pra você. Não! Tipo assim, já, a gente já rodou demais, despirocar, né? Não, já tinha visto que era pra ver. já tava saindo já um tempo, já tinha visto que era pra ver. Tal, entendi. Tal. Aí eu mudei o nome pra... Não, eu já tinha mudado o nome, mas sem saber o que significava, né? Eu já tinha, né, nessa hora que ela me contou, o programa já não tava mais no ar, né? Isso foi em 2019, o programa foi em 2018. Talvez não fez sucesso por conta disso, por causa do nome. Não, entrou como Bora Lá. Entrou como Bora Lá. Ah, tá, Bora Lá. Bora Lá. E uma coisa que você falou que tem razão, porque depois que mudou o nome pra Bora Lá, foi aí que as coisas começaram a surgir e acontecer. Foi aí que eu vi uma luz no fim do túnel. Aí quando eu voltei pra São Paulo, eu falei, não, agora eu vou tocar esse projeto. Aí veio a pandemia, eu falei, que é, né? Mas no meio da pandemia foi bom, porque eu juntei as parcerias que eu precisava. Pra poder tirar o projeto do papel em dezembro, estrada. Beleza, fala um pouco do seu projeto. Como que é esse projeto, homem? Bora Lá pelo Brasil é o seguinte. É uma mochila nas costas, um celular na mão e muita história pra contar. Eu vou pra todas as cidades, não tem um roteiro certo. Não é que nem o pessoal fala, vou sair do Chuí e lá pra Alasca. Não, não tem. Eu vou pra cidades aleatórias, conhecer os lugares. É tipo, vamos redescobrir o Brasil que o Brasil não conhece. E, cara, acontece muita coisa, porque ele sabe, eu vou sem roteiro. Total. Eu simplesmente vou. Eu chego assim, pra que cidade eu vou? Ah, vou pra essa. E vou. Até porque eu fico parte aqui em São Paulo e parte viajando, porque eu não tenho endereço fixo aqui. Então eu saio por aí, porque eu tenho os trabalhos aqui ainda, né, que não dá pra parar. Então eu vou pra qualquer cidade, pra todo lugar, e acontece cada birosca, cada perrengue. E aí eu conheço a cidade, conheço as pessoas, conheço história, experimento comida, ganho muita coisa. Não ganho dinheiro, mas ganho comida. Isso é bom, isso é bom. Primeiro, principal. Fome eu não passo. Dormir eu não durmo, mas fome eu não passo. Conta um perrengue que você passou. Um só, porque eu imagino que tenha sido vários. Se ele sai sem nada e vai, é só, escolhe a cidade e vai. Então conta um perrengue só. A cidade tem uma característica, né? Eu fui pra Piracaia, que era a cidade mais hospitaleira do Brasil. Vou deitar e rolar lá. Não deitei, não rolei, mas bebi cerveja com os mendigos. O que aconteceu? Já na saída, porque pra você ir pra Piracaia, o ônibus para em Atibaia. Eu não sabia que parava em Atibaia. Aí eu perguntei, parou em Atibaia, eu perguntei pro cara de trás, cara, tá em Piracaia? Ele falou, Piracaia, ponto final. Foi isso que eu entendi. Aí eu começo a sair do ônibus e eu vejo as pessoas sentadas. Eu falei, deve estar esperando todo mundo descer, né? Uhum. Enfim, né? Pra não aglomerar. Cara, eu fiquei 2 horas rodando em Atibaia procurando os lugares e não achava. Não é possível que eu não vi uma placa. Não, eu tava sem internet no celular, né? Você não viu nenhuma placa escrita Atibaia? Não! Pior que não, cara. Nem da rodoviária, cara. Porque não tem rodoviária de Atibaia, óbvio, assim na tua frente. Né? Aí eu chegava no açougue, meu, que rua, onde fica essa rua? E mostrava, cara, no celular um mapa. Aí o cara olhava, e eu falei, não sei, cara, minha primeira vez aqui na cidade, não conheço aqui, velho. E tal. Aí eu vi 3 meninas lá, e eu falei, vou perguntar. Né? Aí eu cheguei nelas,
Falei, onde fica? Ela falou assim, moço, você tá em Atibaia. Eu falei, não, peraí, não é possível. Beleza, conversei com elas, aí eu consegui trocar passagem e cheguei em Piracaia. Tá, então essa história que você contou tem no seu canal? Tem no meu canal, porque além dos vídeos, né, de viagem, que eu tô conhecendo os lugares, eu faço um vídeo do resumão do que aconteceu. Então... A é, parte boa. Tem, é, a parte boa, boa, né? Boa pra você. Então a parte... Pra mim, então essa parte tem lá, do resumão, que aí tem essa história e outras histórias aí que eu vou passando por esse braço. É, a gente vai deixar o link aqui em cima, ó, o link do canal do Jorge. É, aqui, ó. Bora lá pelo Brasil. Bora lá pelo Brasil, aqui, ó. Isso, aqui, a gente vai deixar aqui em cima o link. Você tem uma frase que você carrega em todos os seus vídeos. Qual é ela? Uma mochila nas costas, um celular e muita história para contar. Exatamente. Baseado nessa história da mochila, pega a sua mochila pra gente dar uma olhada. Só um pouquinho. Não, a gente não vai abrir, é só para ver o tamanho dela. Ó, coloca nas costas, coloca, vou colocar. Ó, agora vocês estão entendendo por que o Jorge tá aqui no canal, não é só porque ele tem história bacana para contar. Olha o tamanho da mochila dele. A mochila dele parece um casco de tartaruga. É, parece. Ele carrega tudo aqui, mas a gente não vai ver o que ele carrega aqui dentro. Eu vou falar sobre a postura dele. Beleza? Pode soltar aí. Ó, pesado. Tem quantos quilos aqui? Cara, não sei porque aqui não tá tudo. Tá sem o notebook, tá sem shampoo, as coisas. Com o notebook ele fica mais pesado ainda. Olha. Olha a curvatura que você tem. Pô, isso aqui é 40 anos de trabalho. Então, mas isso é uma postura, mochila muito pesada. Você faz o seu bora lá pelo Brasil com a sua mochila muito pesada. E você vai ter que diminuir um pouco o peso da mochila. Coloca o necessário, pô. Então, é o necessário. É o necessário. Vamos resolver seu problema agora. Vamos. Certo? Certo. Deita na maca. Thank you.
Pronto. E aí? Tá bem? Tô bem. Pode levantar. Vira pra esquerda. Isso, levanta devagar. Pode sentar. E aí, como tá se sentindo? Caramba, não, agora você tá falando sério, cara. Tô me sentindo reto. Não, de verdade, a gente brinca assim, mas agora é sério. Eu não tô sentindo... que nem quando cheguei, eu sentei aqui pra gente conversar, eu tava mais encorvadão, assim. Não, mas dá... Realmente, cara, você falou que ia mudar, mudou mesmo. Eu tô me sentindo... Deixa eu até ver aqui... Tô me sentindo alto, cara. Eu passei você, velho. É exagero, pô. Eu passei você. Tá bem não, mesmo? Não, ó, tô bem mesmo. O importante a partir de agora, sem brincadeira, o importante a partir de agora é, meu, tenta evitar de ficar muito peso nas costas pra você não for sozinho. Porque você coloca a mochila e fica assim. Uma coisa que eu fazia também é carregar numa alça só. Isso também. No entanto que eu ia fazer só cervical, lombar e torácica, eu acabei fazendo um pouco mais porque, meu, você é muito travado, você é travado. Mexe no seu pé, todas as suas articulações, tudo travado. Então... Também, agora falando sério, é a primeira vez que eu faço, de verdade, assim, uma... Tirando aquelas massagens de casalzinho e tal, sim, é a primeira vez que eu faço uma massagem profissional, não sei se tá rindo da minha cara, mas é verdade. Não, massagem de casalzinho. Aqui é minha. E é a primeira vez, e assim, eu já devia ter feito isso muito mais tempo, exatamente, né, exatamente. Mas eu me sinto muito bem, né? Apesar que foi de arrumar, mas é bom que você dá... Tipo, cara, você não sente mais o osso, velho. Você se sente leve. E você ouviu toda hora. Eu mexi em algum lugar e você estralava. Você tava... Né? Ah, que é só gostoso, né? Isso não é osso ruim, isso é crocância. Jorgeão, passa pro pessoal suas redes sociais. Bom, bora lá pelo Brasil no Instagram. Lá, eu vou concentrar tudo lá, porque fica mais fácil. Lá também tem a mim, então bora lá pro Brasil no Instagram. Você vai acompanhar essas loucuras, essas viagens que eu faço por aí. E também não esquece que tem a peça banheira no Teatro Maria da Costa. Todo domingo às 11 horas da noite, João Kleber Show. E sábado, 10 horas da manhã, programa Mescou na Rádio Nova Difusora. Legal. Para me acompanhar também nas redes sociais, no Face e no Instagram, @libertadordedores. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Ative a notificação e, ó, dá um joinha, porque foi boa, não foi? Cara, não consigo mais ficar corcunda. É sério, você viu, ó, desde que acabou, eu tô reto. Valeu, obrigado. Valeu, tamo junto. Abraço.